A fraude descoberta na Prefeitura de Barretos e que resultou no afastamento de 106 servidores municipais vem sendo investigada há pelo menos um mês pelo Grupo de Atuação Especial de Repressão ao Crime Organizado, o GAECO, de São José do Rio Preto. A assessoria de imprensa do governo municipal publicou uma nota esclarecendo que o prefeito Guilherme Ávila colabora com as investigações. O esquema pode ter desviado mais de 11 milhões de reais dos cofres públicos.